Olá, Sansine falando! E dessa vez aí vamos para umas pequenas impressões aí, talvez série de gameplays, eu não sei. De Would You Like to Run an Idle Café? Que é o mais novo lançamento da GameZumi para PS4 e PS4, PS5 e Switch. Basicamente, a Visual Novel se trata de um rapaz que acaba indo trabalhar num café depois de falhar no exame da universidade porque tinha sido um delinquente nos últimos anos do colégio. E como ele tá morando com a melhor amiga, ele precisa ajudar um pouco nas contas, então ele decide trabalhar. Arrumar um trabalho para ajudar. Assim. Eu não sei se eu vou ter paciência para falar sobre a novel por todo esse tempo ou se eu vou só balbuciar um monte de besteiras enquanto o gameplay vai passando pela tela. Uma pequena curiosidade, eu queria ter gravado tipo, sei lá. Talvez 15, 20 minutos. Só que quando eu fui ver depois o tempo de vídeo que eu gravei, tipo 54 minutos. Jesus amado. Anyway, começando aí com, obviamente, um dos maiores clichês de visual novel, que é você começa com uma tomada estática do céu e o personagem refletindo. Cara, essa é uma trope muito, muito, muito utilizada. Eu não tenho certeza se nas minhas novelas eu cheguei a utilizar, mas eu acho que não. Tem um projeto meu recente que eu comecei com essa tomada, mas eu nunca escrevi mais do que 10 linhas de código do jogo. Então, não sei se isso conta exatamente. Bom, e é aquilo, né? A gente tá no papel de Naoya, um garoto que é comum, altura comum. Ele não é bonito nem feio, é tipo um personagem típico de visual novel que é pro jogador se inserir nele. Bem, enquanto eu estiver fazendo o upload desse vídeo, eu vou continuar trabalhando no meu review de Rainbow Billy, que tá seguindo bem até. Mas vamos lá e conhecemos aí a nossa a gerente Arara Onesan. Sim, eu mudei de assunto porque a cena cortou aqui. A gente conhece Ayane Miyamori, a dona do café. E no pelo menos na hora que eu joguei, aos 54 minutos, basicamente essa é a única cena que a gente vê ela. E assim, obviamente como é uma visual novel, você vai ver na jogatina tive muitas tropas aí, como tipo, ah, temos a garota que tá animada, temos a garota que ele é meio diferente e temos a tsundere, porque obviamente visual novel. É.
Aliás, no momento que eu tô gravando isso aqui, desculpem o bocejo, em breve eu tava. Essa semana eu tô participando de uma outra maratona, a Rachatona, lá do time Rachadores e tal. E esse fim de semana eu participei da Esqueletona com o All-Star Fruit Racing, que até que foi uma run ok, considerando que eu não fazia uma run completa da abre aspas categoria em tipo. Muito tempo. Eu literalmente peguei o jogo na. Eu voltei a pegar o jogo naquela semana só pra poder pegar o feeling dos controles. Foi uma run ok e tal. E eu também fiz uma run de Dragon Spirit, que foi uma das piores runs que eu já fiz em maratona. Provavelmente porque eu estava ultra cansado. Mas nada, absolutamente nada, saía. Eu tava errando pra caramba, tomando dano desnecessário. Eu morri duas vezes. Sendo que algumas horas antes eu tinha feito um PB. Yay! Mas como a Rachatona vai acontecer somente durante o dia, provavelmente não vai ter problemas com horário de sono. Que eu vou estar correndo o Fórmula 1 2020 na categoria Short Track Circuit, que aliás eu nunca mandei tempo para leaderboard porque eu tenho preguiça, eu não quero e tudo mais. E também vou estar correndo o Phantom Break Battleground. E por enquanto ainda estamos conversando com a patroa, a Ayane Miyamori. E o protagonista aí, eu sou completamente contra as palavras dele, eu não vejo esse problema. E temos aí Mayuki e Ku, que são no caso as duas mates do. As duas mates do. Do jogo e tal. E uma utiliza orelhas de gato, mas não, ela não é uma Neko. Infelizmente. Precisamos de mais Nekos ainda no mainstream. Mas enfim, voltando ao assunto da Rachatona. Assim, Fórmula 1 eu tenho prática o suficiente. É um jogo que tipo, eu jogo com regularidade e tudo mais. Eu provavelmente vou conseguir jogar de boa. O problema vai ser me reacostumar com o Phantom Breaker. Eu fui pegar hoje o jogo pra repegar os controles e eu tinha esquecido tudo. Mas não deve ser uma parada difícil porque, enfim. Sou eu. The Gift. E eu vou te falar que tipo, eu ainda tô com bastante jogo aqui pra. Eu tenho pelo menos o Rainbow Billy de análise pra terminar. Eu tenho outros dois jogos aqui pra terminar. Que é o Laser Suit Larry
e o Encodia. E ainda tenho. Agora, esse próprio jogo aqui que vocês estão assistindo no gameplay, que é o. Would you like to run an idle café? Meu Deus, cara. Eu pego o jogo, eu esqueço o nome dele. Ah. Eu me odeio. Mas enfim. Esse final de semana rolou a Survivor Series e eu perdi 3 horas da minha vida. É tudo que eu tenho a dizer sobre isso. Se bem que assistir a WWE em si hoje em dia, se você não, tipo, escreve sobre o wrestling, faz vídeos sobre o wrestling, etc, não produz conteúdo, cara. Assistir a WWE hoje, do jeito que eles conduzem o produto, cara, é quase como Síndrome de Estocolmo, cara. Porque não dá, o produto, a qualidade, tipo assim, você tem um bom elenco, mas tipo, você tem um bom roster, mas sei lá, parece que eles não têm interesse em criar novas estrelas. Eles fizeram toda aquela parada do reboot do NXT, mandaram um monte de gente embora. Escambau A4. Cara, é uma parada que, tipo assim, eu não. Eu vou te falar, eu desisti da WWE. Eu desisti. E pra mim é isso. Acabamos aí de conhecer as nossas colegas de trabalho e vamos encontrar, no caso, ver pela primeira vez a nossa melhor amiga que mora com a gente, que é a Ichigo. Ela está estudando para ser enfermeira e passou na universidade, então, e decidiu se mudar para um pequeno apartamento próximo do campus. E ela convidou um jogador, que é o Naoya, que é o amigo de infância dela. Se você vê às vezes, tipo, que eu tô parado por muito tempo assim, é que provavelmente eu fiz uma pequena pausa pra tirar uma screenshot. Tipo assim, você tem o troféu pipocando e eu paro pra tirar uma screenshot depois, então acontece isso. Aí ela resolveu fazer um curry para comemorar o emprego que conseguimos aí. E sim, a trupe da Ichigo é basicamente a menina sempre animada, alegre. Infelizmente não é uma psicopata feito a. Aliás, uma sociopata feito a Nanami do Kotodama. Que, tipo, ela é
A Nanami, ela é animadinha até demais, cara. Contudo, é um bom jogo e tal, tudo mais. Ainda mais que ele mistura o... mistura visual novel com puzzle de Math Tree. Então, acaba no final sendo uma boa experiência. Mas isso é só meio que uma coisa minha de, tipo, ter gostado da... de não ser... da personagem aqui, a animadinha, não ser uma sociopata. Não tem nada a ver com... tem nada a ver com... as coisas aí e tal. Depois aí da Komi lança a Ichigo, tá... ela simplesmente caiu no sono no sofá. E outra coisa, a versão de... versão de consoles obviamente não tem o conteúdo adulto, porque na versão de PC desse jogo ela tem cenas adultas. E eu, como vocês devem ter percebido, eu perdi o assunto já há muito tempo e tô aqui enrolando, olhando o contador até o... até o contador de minutos chegar aos 18. E assim, no geral, a minha impressão até aqui, mais ou menos da primeira hora, é que é uma... obviamente é uma comédia, bem no estilo do que a Winged Cloud faz, apesar de não ter saído exatamente pela Winged Cloud, mas é da Winged Cloud. E está disponível agora para consoles. Eu vou ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Eu me despeço. Fui!